Que vergonha, meu Deus, que vexame. É isso que anda falando os bolsonaristas sobre a declaração dada pelo presidente Lula lá na Utópia, né? E a resposta dada pelo o extremista lá de Israel, né? O genocida, que falou que o Lula não é bem-vindo lá em Israel, até que o Lula apresente um pedido de desculpa. E o Lula não vai apresentar esse pedido de desculpa, pode ter certeza, né? Os bolsonaristas estão falando por aí. Que vexame! Mais de 3 milhões em viagens internacionais para pagar mico lá fora. Eu queria só lembrar para esses bolsonaristas que o Lula não gastou mais de 3 milhões ainda em suas viagens internacionais. E suponhamos que tenha gastado. Em sua segunda viagem internacional, o Lula fechou um acordo de mais de 20 bilhões. Então, se ele tiver gastado até agora, e só um dos acordos, né? Que são vários. Se o Lula tiver gasto aí 3 bilhões, ele conseguiu 17 bilhões, né, de lucro para o Brasil. Então parem com essa falácia da gastança do Lula, que o Lula pagou mico, porque quem realmente pagou mico lá fora foi aquele que vocês tanto defendem, né? O líder supremo, né, do que vocês defendem, o bolsonarismo radical. Todo mundo se lembra daquela viagem do Bolsonaro lá aos Estados Unidos, em que ele foi proibido pelos americanos de entrar em restaurante para fazer suas refeições. Ou vocês já esqueceram do Bolsonaro com sua equipe numa barraquinha se alimentando na calçada, né? Porque não tinha tomado a vacina da Covid. Ou vocês se esqueceram daquele encontro que teve, né? Grandes líderes internacionais estavam lá e o Bolsonaro ficou zonzando ali entre os grandes líderes. E ninguém queria se aproximar do Bolsonaro, nem mesmo aqueles da parte da minoria da extrema-direita radical não queriam papo com o Bolsonaro. Isso sim que era pagar mico. E quem não lembra também de quando o Bolsonaro resolveu criticar a mulher do Macron, né? E teve um bafafá ali, embaixador brasileiro veio, foi aquela coisa toda, sem motivos. E agora o Lula, a declaração que ele deu, tem seus motivos. Ele apenas está defendendo um povo que está lá jogado ao relento com um exército poderoso, né? Promovendo ataques e mais ataques diários, com a desculpa de que estão atrás de terroristas e os civis, mulheres, crianças. Entre 70% dos mortos são mulheres e crianças, é quem estão pagando um alto preço. E os terroristas do Hamas, né? Que o Brasil condenou, poucos estão sendo capturados, né? Mas todo mundo sabe da história ali entre Israel e o Estado da Palestina, né? Tem o Estado da minoria, né, que vem sendo comprimido ali, sobrevivendo de ração liberada pelo Estado de Israel. Porque esse genocida que está governando Israel, ele não tem o apoio de 100% da população israelita nessa atitude covarde que ele está tomando. Essa é a realidade. Então vocês não queiram, bolsonarista, confundir, né, esse massacre que vem acontecendo lá na faixa de Gaza com a Guerra Santa, que aí de santa não tem nada. Aí tem briga por poder, isso sim. Eu só sei que os terroristas do Hamas estão à solta por aí. E o grande líder, né, da extrema-direita de Israel vem aí atacando, sem olhar a quem, não quer saber se vai atacar criança, mulheres, cidadãos, homens, enfim. E a baderna continua lá. E a ONU, que não vale mais nada, porque nenhuma atitude da ONU quando se trata em conflito, aliás, nenhuma das decisões da ONU quando se trata de conflito nos últimos anos vem sendo atendida, está só olhando, né? E aqueles que gostam de fornecer munições, que fazem parte, né, do Conselho da ONU, quando tem alguma decisão para um cessar-fogo, apaziguar a situação, eles têm poder de veto, né? Para vetar aquele acordo. Então, só Deus na causa. E deixa os bolsonaristas falarem o que quiser. Israel pouco se representa para a nação brasileira. Só lembrando que o que Israel representa para a nossa balança comercial não chega nem a 1%. Se trata ali de 37,0% ali, quase nada. É da turma da minoria quando se trata da balança comercial.